Previsão do tempo. O sol aparece no Rio Grande do Sul nesta quinta-feira, mas em várias regiões deve ter nuvens com maior aumento da nebulosidade no final do dia. Em Bento Gonçalves, o dia é parcialmente nublado e a temperatura máxima alcança a marca dos 30 graus. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, na sexta-feira o tempo tem mescla de sol e nuvens pela manhã e entre a tarde e a noite as pancadas de chuva retornam na maior parte das regiões gaúchas. No final de semana, o tempo fica instável com pancadas de chuva na parte da tarde, tanto no sábado como no domingo. E no começo da próxima semana, o tempo segue instável. Leou, vê, Juliana Girelli.